A adesão à nova modalidade de retirada do FGTS, o saque aniversário já começou. A migração não é obrigatória. Veja na reportagem: uma comemoração de aniversário com reforço no orçamento. O trabalhador pode optar por fazer saques anuais do Fundo de Garantia. Toda vez que soprar as velhinhas. Ajuda bastante a gente, né? Hoje em dia qualquer qualquer dinheiro é bem vindo, né? Os valores dos saques vão depender do saldo do trabalhador nas contas ativas e inativas do FGTS. Quanto maior o saldo, menor o percentual disponível para saque. A tabela tem seis faixas e vai de 50% para quem tem até 500 reais no fundo a até 5% para quem possui mais de 20 mil reais. Além disso, o trabalhador também vai poder sacar uma quantia fixa. Com valores diferentes para cada faixa. Para receber o benefício, basta comunicar à Caixa Econômica Federal. As retiradas só poderão ser feitas a partir de abril do ano que vem. Mas é preciso ficar atento, principalmente porque os optantes pelo saque aniversário não poderão mais retirar o FGTS em caso de demissão sem justa causa, como acontece atualmente. Quem optar pelo saque aniversário pode mudar de ideia e voltar para a modalidade anterior, o saque e rescisão, mas terá de cumprir uma carência de dois anos. Por isso, a Caixa Econômica Federal recomenda estudar bem caso a caso antes de fazer qualquer modificação. Essa é uma decisão bem individual que varia de acordo com a realidade de cada trabalhador.